O bambu é uma espécie vegetal, né? Uma gramínea, agora atualmente uma poácea, que tem um crescimento mais rápido entre todas as espécies vegetais. Em cerca de 3 meses ele chega no tamanho maior, na altura maior, capta carbono em mais tempo do que as outras plantas, a sua característica físico-química, mecânica tem muito a contribuir para as suas necessidades de novos materiais eficientes, ecologicamente corretos. O projeto é sensibilizar e capacitar. Porque é o seguinte, a gente sabe que o bambu tem potencial, o que falta agora é uma política pública de fomento, pesquisa séria, profissionalismo e também a capacitação de possíveis trabalhadores, uma mão de obra, recurso humano, que saiba trabalhar com bambu, que é a planta de fácil trabalhabilidade.